Thank you.
Thank you.
Caríssimos, eu já estou a perder a paixão e o tempo da minha partida está em iminência. Combati com o combate, terminei a minha carreira, guardei a fé. E agora já me está preparada a coroa da justiça, que o Senhor, justo juiz, me há de dar daquele dia. E não só a mim, mas a todos aqueles que tiveram esperado com a coração aqui. O Senhor esteve ao meu lado desde que trouxe, para que por meu intermédio, a mensagem do Evangelho fosse plenamente proclamada a todos os pagãos da ofício. E eu fui libertado da contra comunhão. O Senhor me livrará de todo o mal e me dará a salvação no seu reino, Senhor. Glória a Ele, pelos séculos dos séculos. Amém. Palavra. Naquele tempo, Jesus foi para os lados de Cesareia de Filipe e perguntou aos seus discípulos: quem dizem os homens que é o Filho do Homem? Eles responderam: uns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros que é Jeremias, ou algum dos profetas. Jesus perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Então, Simão Pedro tomou a palavra e disse: tu és o Messias, o Filho de Deus vivo. Jesus respondeu: feliz de ti, Simão, filho de Jonas. Não foram a carne e o sangue que tu revelaram, mas sim meu Pai que está nos céus. Também eu te digo: tu és Pedro, sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno
não prevaleceram contra ela. Dar-te as chaves do reino dos céus. Tudo o que ligares na terra será ligado nos céus. E tudo o que desligares na terra será desligado nos céus. Palavra da salvação. Personalidades diferentes,
As experiências de um treinamento de setores,
Thank you.
igreja fundada sobre o poder, de que ela sinta, no meio das dificuldades deste mundo, a força de Deus que conduz à salvação por eles e para os irmãos. Pelo Papa Francisco, sucessor do apóstolo São Pedro, reconfirme de fé os seus irmãos e seja sinal da unidade da igreja por eles. Paz, concórdia e bendigo a Deus que está nos céus, por eles, irmãos. Amém.
consagrados este devido sacrifício. Por Cristo nosso Senhor, amém. O Senhor esteja convosco. Yeah.
Espírito Santo, faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a graça eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem de Santa Maria, o Rei de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, a curiosos pátrios, São Pedro, São Paulo e todos os santos, por cuja intercessão, esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja de fé e de caridade ao longo da sua peregrinação na Terra. Com o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo Manuel, o nosso Bispo Emérito Manuel, que ordenou este vosso filho e todos os bispos, este que o sacerdote nos seja e demais bispos sagrados, e todo o povo por vós pedido. Até bem dignamente às preces desta família, vos dignaste de vir na vossa presença. Rogamos-lhe a vós, Pai, misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos fundos, particularmente dos pais do Padre Francoa, e de todos os que morreram da vossa amizade. Apeguei-os com bondade no vosso reino, onde também nós podemos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele, concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus Pai, Todo-Poderoso, da unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Thank you.
Por isso, os convidados para a ceia do Senhor, eis o poder de Deus que vira ao lugar do mundo. Thank you.
ponte sempre na nossa oração de amizade. Que o Senhor o abençoe e fortaleça em toda a sua vida. Parabéns. Thank you.
diante dessa pureza da fé, da verdade, do testemunho, e sobretudo desta audácia e dia de hoje, em assumir esta proteção, como uma missão, como um serviço de ficar à Igreja, neste caso, a Pátria de Roma, a nossa Igreja, a nossa Igreja, a nossa Igreja, a nossa Igreja, a nossa Igreja. Por isso, força, bem agradecido. E de paz, o Senhor nos acompanha.